Bolsonaro foi sincerão aqui numa conversa com que ele teve falando com seus os bolsonaristas, né? Falando que é uma pessoa horrível. Disse que é uma pessoa horrível. E disse que o PT é aliado do Hamas. Tá? Isso foi em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, neste domingo. Né? Ele que tá de férias, né? Tá do jeito que eu queria estar, se bem que eu tô mais ou menos assim também, né? Não em Angra dos Reis. Não em, infelizmente, estou em São Paulo. Sim. Né? Gostaria de estar em Angra dos Reis também. Não com o Bolsonaro, tá? Mas vamos ver aqui o que o Bolsonaro falou. Ele Valdemar também, né? Aqui nesse corte fala do Valdemar? Não sei se nesse... Não, mas a gente tem aquele também falando mal do Valdemar, porque o Valdemar elogiou o Lula, você viu? Sim. Falou que vai mostrar o Valdemar elogiando o Lula também, que deixou o Bolsonaro bravo, e ele disse que vai implodir o partido. Essa conta que é pagar só você. Tem um contato com gente do Brasil todo. Vocês estão perdendo o poder aquisitivo. Então, ontem conversei com um cara aqui que tem um corpo. Eu acho que esse tipo de abordagem, Helder, funciona, né? Que não tem nada de científico, não tem nada. Ele falou, conversei com um cara. Isso, né? Isso. Quando ele falava assim no Guarujá, pô, três pessoas passaram e falaram mal do Lula. Né? O Brasil todo está falando mal do Lula. Né? Mas funciona. Eu vou começar a usar isso. A gente usa, né? Eu passei aqui na farmácia. Bom, o cara trata isso como uma pesquisa, né? Sim. Funciona. Você já deve ter passado pelo que eu vou te falar agora. Por exemplo, você chega para um cara que é bolsonarista e ele pergunta, e aí, tá gostando do governo do Lula? Aí você fala, ó, a gente tem indicadores positivos, bons, as famílias estão menos endividadas. Aí ele chega e fala, mentira, minha família continua super endividada. Tudo bem, mas o seu exemplo pessoal, a sua experiência pessoal, ela não vai ser um empecilho que destrói um levantamento feito em cima de uma média. A média está menos endividada. Se a sua família está endividada, aí é um problema seu, exclusivamente, né? Então, tem isso, a pessoa achar que a sua experiência pessoal sobrepõe a um levantamento, a estatística, e o Bolsonaro ele usa muito essa abordagem. Não importa o que dizem os números. O que importa é a minha experiência. Eu fui ali, ouvi o dono de boteco e ele reclamou. Se o dono de boteco reclamou, é o que importa. Se o dono do boteco existe, a gente não sabe também, né? Se foi o Carluxo ou as vozes da cabeça dele. Mas tudo bem, ele deve ter conversado mesmo, que ele é desse tipo. Ele vai lá, come um pastel, toma um café. E aí, nessa abordagem, nessa experiência de uma pessoa, é o todo, né? Sempre foi assim. E a galera compra esse discurso. Um comércio lá no Alto da Serra das Araras, ali. Vendia 20 carros por mês, saia vendendo 5. Fui no Ceasa de Minas Gerais, sem querer, fui lá, estava em Minas, passei por lá. Sim. Eu perguntei como é que estava o fluxo de venda. Olha, está meio parecido com o ano passado. Eu perguntei. E a margem de lucro? Diminuiu. Os caras já estão vendendo, porque são bem perecíveis, ao preço mais compatível, né? É praticamente sem lucro. Né? O mundo não perdoa, a economia não perdoa, é igual, desculpa aqui o termo, né? É um casamento. O cara tá namorando, não fala pro outro, mora até embaixo da ponte contigo. É verdade, né? Mas quando a realidade chega, não é assim? Não é assim. Não é assim. Tudo... Você, quando você casou com a Ana, você falou... Ana, meu amor, se for o caso, moramos até debaixo da ponte. Essa eu nunca tinha ouvido falar. Desprendimento tem limite também, na, né, Marcos? Saúde ou na miséria? Na saúde ou na doença, na riqueza ou na pobreza. Não, desprendimento tem limite, tá? As pessoas podem até não ser de ostentar, não quererem luxos, mas pelo menos um quartinho para colocar a cama e ter um chuveiro para tomar banho, todo mundo quer. Pô, senão não casa. Você vai casar com um fudido desse? Vai casar com um fudido desse que vai te levar para debaixo da ponte? Não dá. Né? A mulher se vira muito melhor sozinha hoje em dia, sem homem, cara.
Aí o cara vai. Não, a gente vai morar debaixo da ponte. Caralho, ó, aqui, ó. Debaixo da ponte. Como morar debaixo da ponte com o Bolsonaro. Uma boa ideia pro Arte e Produção, hein? Fazer aí. É. Pode ser um reality show. É, vamos ter problema enorme de quebra de safra esse ano. Vários fatores. Vários fatores. Entre eles, o homem do campo não acredita no governo. E o tempo todo ataca o homem do campo, é fascista. O MST voltou a funcionar, não tinha MST, praticamente não existiu o MST comigo. A violência diminuiu no meu governo pela polícia de armas para o pessoal de bem. Ele acabou com isso. Armamento só para bandido. Nem cá tira mais. Nem tira mais, não. A polícia externa nossa está péssima. Ele não reconhece o Hamas como um grupo terrorista. A política está tudo voando. O cara inventa, bicho. A galera acredita, mano. Acredita. Por isso não dá para conversar com o Bolsonaro. Eu quero que o Bolsonaro vá para puta que pariu. Não dá para conversar, cara. Não dá, cara. É tudo baseado no achismo, no eu acho, eu vi, eu tenho certeza, acontece na minha família. Dizem por aí. Dizem por aí. É, ele tá falando que a quebra de safra é porque o homem do campo não acredita no governo que tá aí. Não existe, cara. O cara não vai deixar de lucrar porque o Lula é presidente. Se existir uma quebra de safra, ela tem relação direta com condições climáticas adversas. É isso que gera quebra de safra. E negacionista do clima é ele e os eleitores dele, que estavam ontem tirando sarro da cara da Aniele Franco, que falou de racismo ambiental, racismo climático. Ah, isso não existe. Existe, cara. Existe. Existe. É um conceito que existe, não é novo, não é necessariamente não novo, é novo, em que as pessoas mais pobres, já as pessoas que já são... trazia isso, ó. Já falava sobre isso há muito tempo. Pessoas relegadas à pobreza, às periferias, às cidades mais pobres, sofrem mais com as mudanças climáticas. Só que vocês são negacionistas também. São tão negacionistas que a natureza resolveu se vingar do Ricardo Salles esses dias, que caiu uma árvore, né, na casa dele e rompeu o fornecimento de energia. Então o Bolsonaro está falando um monte de mentira, um monte de lorota que ele tirou do meio do rabo dele, como esse papo. Quebra de safra porque o cara não acredita no governo. Isso não existe. Ninguém deixa de lucrar porque você está na presidência ou porque o Lula está na presidência. Não existe. Não existe. É, o cara não gostou, não gosta do presidente, morre toda a safra. De, também, a safra sente também. Né? Aí a safra não vai para frente. Porra, vai! Porra, é, mente demais! Mente demais, Bolsonaro! Vamos ver. Okay. Na verdade, o Hamas é aliado ao PT. Assim como as FARC da Colômbia são. Eu vi a reportagem, dava dinheiro, prometia dinheiro, 20 bilhões. A escória se une para prosseguir no poder. Um ajuda o outro. Quando se emprestava lá atrás e voltou a se emprestar dinheiro agora para outros países, para fazer obras, países ditatoriais, na verdade, não é pra... parte é para obra, a parte retorna para retroalimentar o poder político deles. Agora, qual o problema? Nós estamos no mesmo barco, pessoal. Se alguém, porventura, que votou no PT, pode ser que exista, tudo bem, pode ser que exista. Não dá para comparar. Pode ser um cara horrível, mas o outro cara é péssimo. Não tem como dar certo. Pelo menos ele reconhece que é horrível. Já é uma grande vantagem. Os bolsominions não reconhecem, mas ele reconhece. Eu posso ser um cara horrível. É, não dá para comparar. Pode ser um cara horrível, mas o outro cara é péssimo. Não tem como dar certo. É um cara horrível. Não é que você pode, você é um cara horrível. As pessoas ali em Angra pararam para ouvir o Bolsonaro num boteco. Bom, é um boteco que não tem nem a tubaína em cima da mesa. O Bolsonaro não pode nem pagar uma rodada de tubaína para os caras para ficar ouvindo ele. Ferrar, ouvindo ele com bico seco ainda por cima é difícil. É complicado, é complicado. Você tem aí ele falando da implosão do PL... Eu tenho primeiro aqui o vídeo do Valdemar. O Valdemar deu uma entrevista falando que o Lula é um cara bacana, um cara adorado por todos. Não dá para comparar ele ao Bolsonaro. Isso. Inicialmente ele até não tinha entendido a pergunta, mas depois, quando ele entendeu, ele rasgou elogios ao Lula. Mil vezes o Bolsonaro. É? Porque o Bolsonaro não é uma pessoa igual a nós. O Zé Alencar não era. Não, o Lula ou o Bolsonaro? O Lula não, não tem comparação. Lula não. O Lula é um camarada do povo.
O Lula é completamente diferente. O Lula é completamente diferente do Bolsonaro. Completamente diferente. E é um fenômeno também, porque chegar onde ele chegou. E o Lula foi bem no governo também. E elegeu a Dilma depois. Ué. Agora, é completamente diferente o Lula do... Não tem comparação com o Bolsonaro. Completamente diferente. Em que sentido? Primeiro que o Lula tem muito prestígio. O Lula tem prestígio. Popularidade. Ele é conhecido por todos brasileiros. O Bolsonaro não. O Bolsonaro tem um mandato só. O Lula, quando foi eleito presidente, ele foi eleito na quarta tentativa dele para a presidência da República, sendo que ele já tinha tido uma tentativa para governo do Estado também. O Bolsonaro não. Agora que o Lula está mais machucado, porque tudo que aconteceu com ele, e com razão de estar machucado, o cara fica. Fica machucado, evidente que fica. 500 dias de prisão, o Lula está machucado. Porque o que aconteceu? Ele tinha que ser julgado, se ele errou em alguma coisa, errou em alguma coisa, ele tinha que ser condenado, tudo dentro da lei. O Moro errou. O Moro superou os limites da lei. E ninguém imaginava que o Moro queria ser presidente da República. Que pouca gente... O pessoal já esqueceu. O Moro foi candidato a presidente. E ele viu que não deu certo, caiu fora. Virou candidato a senador. Quer dizer, ele fez tudo aquilo pensando em ser presidente da República. Ultrapassou os limites da lei. Quando eu falo isso, o pessoal da direita fica bravo comigo. Amanhã é um cacete em cima de mim na internet. Passou do limite da lei para aparecer, para ser candidato a presidente? Não está certo isso. Usou, ele vai pagar caro por isso. Você já está pagando. Já está pagando, ele vai ser caçado. Quem é esse? É o clone do Valdemar? Eu não sei, é o Diário Entrevista. E aí tem o Bolsonaro falando que pretende implodir o PL, o partido do Valdemar Costa Neto. É, tá aqui. Ó. Bolsonaro fala implosão no partido após elogio de Valdemar a Lula. Veja vídeo. Não sei se eu vou conseguir passar aqui, mas a gente tá. O ex-presidente Jair Bolsonaro citou a possibilidade de implosão no partido por declarações absurdas após o dirigente Valdemar Costa Neto ter elogiado Lula. O diálogo do ex-mandatário com apoiadores ocorreu no Rio de Janeiro, foi gravado pela Folha, e a Folha teve acesso ao vídeo. Um deles questionou sobre o PL vir forte nas eleições deste ano. Aí fala o Bolsonaro. Tudo na vida puxa um pouquinho para a vida familiar de cada um de nós. Problemas tem. Essa semana eu tive um problema sério. Não vou falar com quem. Se continuar assim, vai implodir o partido. Pessoa do partido dando declaração absurda, como o Lula é extremamente popular. Manda ele tomar uma cachaça 51 ali na esquina. Não vem, disse. Bolsonaro não fez menção ao nome do Valdemar, mas na semana passada passou a circular um vídeo editado de uma entrevista do dirigente, que a gente assistiu aqui, com trechos em que ele elogia o petista. Sem o restante da resposta, em que ele também elogiava Bolsonaro. Aliados do dirigente do PT, do PL, perdão, atribuem o vídeo a uma tentativa da oposição de tentar criar um racha entre Bolsonaro e Valdemar e explorar isso eleitoralmente, sobretudo nas disputas municipais, como em São Paulo. Em um dos momentos explorados no vídeo, Valdemar disse que o petista é diferente de Bolsonaro, porque tem prestígio, embora não tenha o carisma que Bolsonaro tem. O Lula tem prestígio, popularidade. Ele é conhecido por todos os brasileiros. O Bolsonaro não. Bolsonaro teve um só mandato. No trecho que ficou fora da edição, ele completava dizendo que o Bolsonaro tem prestígio há muito tempo também e relembra um episódio quando era colega de Câmara dos Deputados do ex-presidente e levou um elogio de seu pai, então prefeito de Mogi das Cruzes, para ele num bilhetinho. O vídeo viralizou, tal, tal, tal. E tá aí. O Bolsonaro descendo o cacete agora também no Valdemar, né? E falando que o partido vai implodir. Será que vai implodir mesmo? Não vai implodir, né? Pelo Não, acho que ele não tem nem poder e muito menos malandragem e inteligência para dar um, cara, dar um Pelé no Valdemar. Tem que ser bastante confiante para achar que vai ser mais malandro e esperto que o Valdemar Costa Neto. Não é um elogio ao Valdemar Costa Neto, não, viu? Mas aquilo ali é uma raposa de longa data, que jamais perderia o controle do próprio partido para o Jair Bolsonaro. Não acredito que isso vá acontecer, não, Bezzi. Não. Vamos ver o trecho, então, que ele fala aqui. Ó.
vai vir forte e isso vai fazer diferença lá em 2026? Tudo na vida puxa um pouquinho para a vida familiar. Mas trocou de camisa? Ele é outro dia. Vivendo, é em Angra dos Reis, está vivendo em Angra dos Reis agora. É o simplão, é o humildão, né? Quem vê, pensa, né? Não, acho que ele está vivendo ali, deve ser outro dia já. É o podcast do Bolsonaro. Ele se reúne toda tarde com populares. É o cercadinho. É o cercadinho. Cercadinho 2024. Virou uma mesa de 12 lugares o cercadinho. Pior que a dor de mar, né? Problemas tem. Semana tem um problema sério. Vou falar com quem? Não, se continuar assim, você vai implodir o partido. Pessoa do partido dando declaração absurda. Como o Lula é extremamente popular. Tá, manda ele tomar um 51 ali na esquina ali. Consegue nem ir na praia, ele fecha a praia, né? Aí ele. Ai, Bolsonaro. Esse é humilde. Aí é muito patética, cara. Ele pegou os humildão, cara. Os humildão aí. Quem é os humildão? Quer vir aqui ver o Bolsonaro falar sobre o Valdemar? Os humildão vai lá e fica lá com o Bolsonaro. É, o mito mesmo. Pô, o cara é foda, é simplão. Sentou com a gente aqui, tomou café no copo de requeijão, comeu bolacha cream cracker. É que nem o Lula e a Janja que ficam esbanjando, comprando móveis caros para o Palácio do Alvorada. É nesse nível aqui, ó. Com meia dúzia de cornos de motocicletinha que vão lá. Eu autorizo o mitão. Meia dúzia de corno na motoquinha. Mitão. Bando de corno. Ainda vai lá. Mitão. O mito não tá sem máscara. Ele é mito mesmo. Seus corno do... Sempre o Bolsonaro vai achar uma claque nesse nível para ouvi-lo.